9 horas 28 minutos, hora voando aqui no Novo Dia, vamos seguir viajando? O Ministério da Economia publicou um novo decreto que mantém a redução do IPI, o Imposto sobre Produtos Industrializados, em 35% para a maioria dos produtos industrializados fabricados aqui em território nacional. Mas o Ministério, segundo o Ministério, essa decisão preserva a competitividade daqueles produtos que são produzidos na Zona Franca de Manaus, porque exclui 170 produtos que são produzidos exatamente nessa região dessa redução no IPI. Vamos entender melhor essa história com a Carol Queiroz, que conta pra gente os detalhes desse imbróglio direto de Manaus. Oi, Carol. Stephanie, olha, essa medida cumpre a decisão judicial do Supremo Tribunal Federal, que acatou a ação do governo do estado do Amazonas pela manutenção das vantagens econômicas para as empresas que são instaladas aqui no estado. Previsto na Constituição Federal, o modelo Zona Franca oferece condições tributárias diferenciadas do restante do país para as empresas que são instaladas aqui no polo industrial. Então, as empresas aqui de Manaus pagam menores impostos. Essa tática compensa os investidores pelo custo logístico existente aqui na região norte do país, além de fomentar o desenvolvimento econômico estadual e ajudar na preservação do meio ambiente. Aí, ao todo, 170 itens ficaram de fora dessa lista de redução do IPI e, entre eles, o xarope de refrigerantes, que fazem parte do polo de concentrados, um dos setores mais importantes aqui para o estado do Amazonas, já que gera emprego e renda no interior do estado. Essa nova lista, né, de produtos excluídos aí do IPI foi objeto de diversas tratativas pela Superintendência da Zona Franca de Manaus, a SUFRAMA, com os principais atores aqui da região, com a equipe econômica do governo federal, justamente para que se tivesse uma atenção especial para defender, né, o principal modelo econômico do estado do Amazonas e que gera mais de 100 mil empregos diretos. O governo do Amazonas comemorou a publicação deste novo decreto, mas também determinou que a equipe econômica da Secretaria de Fazenda do Estado aprofundasse a análise sobre esse decreto para entender como fica a situação dos outros itens que ficaram de fora. Volto com vocês.